gente trouxe essa, olha, cultivadorzinha antiga aqui, ó. Pra gente tá tentando dar uma reformada nela aí, ó. Vocês podem ver aqui como é que tá a situação dela aqui, ó. Já tava aplicando aqui, desengripando esses parafusos, agora, tá? Pode ver aí como é que tá a situação aí, ó. Você vê como tá sofrido aqui, ó. Cultivado, viu, galera? Vou tentar fazer um sistema, galera, pra sustentar uma dobrada desse aqui, pra fazer um movimento e abrir e fechar esse tipo de capinadeira, viu, galera? Tá sofrido, viu, galera? Tá estourada demais aqui, viu, cultivadorzinho. E a gente vai estar tentando colocar uns parafusos novos aí, organizar essa roda dela. E organizar aqui esses braços também, que tá meio tudo quebrado, esculhambado demais, viu, galera? É isso aí, galera. Vamos lá. Galerinha, show da minha vida. Hoje, galera, a gente vai estar mostrando aqui a finalização, galera, do cultivador, viu, galera? A gente está cultivando, a gente tá terminando aqui, finalizando ela aqui, a gente poder mostrar vocês aqui, ó. Olha aqui, galera, vem aqui, ó. Esse aqui foi o material que a gente tirou, ó, a roda que tinha acabado. E aí, galera, a gente tá aí, ó. Eu preciso fazer toda uma transformação, viu, galera? Lixar todinha, colocar todos os parafusos novos. E o que o cliente pediu, galera, foi para fazer esse sistema de trava aqui, ó. Entendeu, galera? Sistema de trava aqui, ó. Que não tinha esse sistema aqui, era só um parafuso. Entendeu, galera? E tá aí, vocês podem estar contemplando aí, viu, galera? É isso aí, ó. Colocar essa rabisca nova, todo parafuso novo. A gente tá aí, ó. Entendeu, galerinha? Se estiver gostando, galerinha, do canal aí, ó, vai se inscrevendo aí, vai dando um joinha. E é isso aí, viu, galera? Espero que o cliente goste. Às vezes, galera, chega pessoas assim e dizem, rapaz, não compensa, né? Tem que explicar pro cliente. E às vezes não compensa, galera, porque fica até um pouco, você gasta bastante, viu? Pra reformar um cultivador desse aqui, viu, galera? Aí é isso aí, viu, galera? Passou aqui todo dia trabalhando aí nela. E é isso aí, viu, galera? Se inscreve aí no canal, Alexandre AJS. Viu, galerinha? Alexandre AJS aí, ó. Se inscreve aí, dá um joinha, nos ajuda aí no canal aí, galerinha, viu? E é isso aí, galera. Espero que o cliente tenha gostado. E valeu, galera.